terceiro com o placar de empate. Primeira rodada também, os dois jogos. A minha raiz aqui pertinho. É, Santa Bárbara do Oeste, tá vendo o Internacional chegar daqui a pouquinho, vão completar. Olha só, Luiz. Isso com 15 minutos e meio do segundo tempo. Daqui a pouquinho tem Juventude do Maranhão e Corinthians. Eu tinha 19 até ontem, já estou com 22. Opa, me passou, hein? No estádio Barão de Serra Negra. Michael. Boa bola para o Tinga. Então ele está chamando a atenção dos seus jogadores para que joguem com seriedade até o final. Olha o Michael, pegou a bola, driblou primeiro, camisa 5, dribla agora o segundo, toca atrás. Aí a bola chegou no Diego, ele bateu na bola, Paulinho, levanta. Olha o Michael, cabeça, quase que o Internacional estava chegando ao seu quarto gol. Outra vez pelo lado esquerdo, né, outra jogada trabalhada e sai para... Ronaldo. Michael. Esse é Tinga. Tinga de novo no Michael. Internacional gira o jogo, a bola chega na esquerda. Zé Michael. É o Luizinho, né? Para a entrada do Anderson 9. Chega de cabeça para cortar o Alexandre. O rebote vem, chute de longa distância. Quem bateu foi o Michael. A bola vai embora. Sul-americano, assim como tem o atacante Alexandre no time profissional. Calma, calma. Recuperar. Aí o Michael. Augusto. Desarmado o Augusto. Mas o Michael acredita, recupera para o...